Picou assim, ó. Vem aqui, Picus. Está surgindo um novo vencedor. Está surgindo um novo vencedor. Ele é. Está surgindo um novo vencedor. Ele é alguém do coração de Deus. Está surgindo aí um novo vencedor. Talvez seja. Está surgindo aí um novo vencedor. Talvez seja alguém do coração de Deus. Está surgindo aí um novo vencedor. Está surgindo aí um novo vencedor. Ele é alguém do coração de Deus. O novo nome ouvirá sobre essa terra. Quem sabe esse nome seja o seu. Esse é alguém que o Senhor vai. Está surgindo aí. Talvez seja alguém do coração de Deus. O novo nome ouvirá sobre essa terra. Quem sabe esse. Está surgindo aí um novo vencedor. Talvez seja alguém do coração de Deus. O novo nome ouvirá sobre essa terra. Quem sabe esse nome seja o seu. Esse é alguém que o Senhor vai levantar. Talvez seja o menor que só que de repente ele seja o último a sentar à mesa como fez Davi. E esse novo vencedor que vai surgir tem no peito um coração cheio de amor, capaz de perdoar quem lhe feriu e de amar alguém que só lhe desprezou. Ele é exatamente igual a você. O seu perfil é de alguém que já sofreu. Deus está anunciando um novo nome. Tem grande chance desse nome ser o seu. Você se sente tão pequeno nessa terra de gigante, aonde o doce fica amargo e agora é incessante. Você se sente tão pequeno nessa terra de gigante, aonde o doce fica amargo e agora é incessante. Você se sente tão pequeno nessa terra de gigante, aonde o doce fica amargo e agora é incessante. Aonde o grande pisa no pequeno sem olhar se está ferindo ou se está matando. Aonde a escala do sucesso é tão alta que os degraus se sobem escalando. Mas é nessa terra de grande desse vale escuro que Deus vai fazer você brilhar. Você pode se sentir tão pequeno, mas teu Deus é grande pra te levantar. Fechou. É isso aqui. Já é. Thank you.
muito bom. Eu gravei no teu celular, meu celular sem bateria, porque... Tem, mas ficou uma.